Deputados e senhores deputados, que faço registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício Sr. Otto Alexandre Levi Reis, secretário de Estado de Planejamento e Gestão, publicado no Diário Legislativo de 28/11/2019, em resposta aos requerimentos 663/2019 e 2383/2019, de autoria dessa comissão. Ofício do Sr. Luiz Otávio Fernandes Coelho, presidente da Câmara Municipal de Juiz de Fora, publicado no DL de 5/12/2019, encaminhando a representação aprovada em reunião plenária desta Casa, solicitando apoio desta Casa para que não seja aprovada a matéria que trata da execução das serventias em pequenos distritos. A presidência acusa as seguintes proposições, das quais foram designadas como relatores: Projeto de Lei Complementar 24/2015, Projeto de Lei 1942/2015, no primeiro turno, deputado Leonídio Bolos. Projeto de Lei 4.017, 590/2019, primeiro turno, e do Projeto de Lei 1.234/2019, em turno único, deputado Raul Belém. Essa presidência avoca para si a relatoria do Projeto de Lei 1.238/2019, no primeiro turno. Passa-se a primeira fase da hora do dia, compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Presidente, só uma questão de ordem, pode? Tem Vossa Excelência a palavra para a questão de ordem. Há algum tempo eu não tenho acompanhado os trabalhos da Comissão de Administração, é só porque tem um projeto meu na pauta aqui. Eu queria apenas o seguinte: Vossa Excelência é relator de um projeto de minha autoria, 1328/2015. Vossa Excelência, lendo o parecer, mas não colocando em votação, podem entrar novas emendas a este parecer antes da sua votação? Sim, né? Sim, alguém pedir vista. Sim. O melhor é pedir vista. Enquanto tiver discussão, pode. Então tá bem. Obrigado. Correto? Correto, né? Projeto de Lei Complementar 24/2015, turno único, regulamento, prazo, licença, paternidade, que fazem jus os servidores públicos militares do Estado. Autor, deputado Sargento Rodrigues, relator, deputado Leonídio Bolos. A quem concedo a palavra para proferir o relator. Senhor presidente, de autoria do deputado Sargento Rodrigo, projeto de lei complementar em epígrafe, resultando do desarquivamento do projeto de lei 40/2013, regulamento do prazo da licença paternidade, a que faz servidores públicos militares do Estado. O objetivo da proposição é prever que o prazo da licença paternidade, a que fazem jus os servidores públicos e os militares do Estado, passe a ser de 15 dias corridos, contado data do nascimento do filho ou da sua adoção. Não apresentou emenda, não. Houve um substitutivo apresentado na Comissão de Constituição e Justiça que trouxe importantes adequações ao texto, aprimorando não apenas seu conteúdo, como também o aspecto da redação parlamentar. Não vislumbramos nenhum óbice quanto à tramitação do projeto na forma do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Portanto, opinamos pela aprovação. A única coisa considerada aqui, todos sabem da situação em que pese todo o mérito do projeto, está aí o líder do governo, o deputado Luiz Humberto, está aí o deputado Gustavo Ladares, em que pese toda a situação grave por que passa o Estado financeiramente, mas nós estamos dando pelo mérito, concedendo então aumento da licença maternidade, ó, paternidade, aliás, para 15 dias corridos. Eu vou suspender aqui para o deputado Eli. Faltam 2 minutos. Em discussão, parecer.
Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. Senhora deputada, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Não, vamos votar o 28 de uma vez, a gente suspende depois dele, porque ele já abre. Sargento, vamos ver se o povo tem mais votos. Mas nossa presença vale lá, gente. É só marcar a presença aqui, ó. Então vamos ajudar. Você não vai precisar, não. Por quê? Oi, Ali. Oi, Ali. Tem o lado do posto, né, que não está. Hein? Está quebradeiro do Estado, mas tem o lado bom. Tem coro lá? Vem lá. Falta um minuto. Gente, tem reposição de coro. Marca a presença aí, ó, todo mundo. Projeto de lei complementar 28/2019, em primeiro turno. Altera a lei complementar número 138, 28 de abril de 2016, que dispõe sobre a licença para tratamento de saúde dos servidores atingidos pela decisão do Supremo Tribunal Federal no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade número 4.876 e da outras providências. Autor, governador Romeu Zema Neto. Em reunião anterior, foi adiada a discussão da matéria, a requerimento do deputado Sargento Rodrigues. Essa presidência informa que, nos termos do artigo 242 do Regimento Interno, a discussão da proposta será feita no seu todo, inclusive emendas. Essa presidência retira o relatório apresentado na última reunião e vai apresentar novo parecer. Novo substitutivo. De autoria do governador do Estado, encaminhada a esta casa por meio da mensagem número 54, 6 de novembro de 2019, projeto de lei em análise, altera a lei complementar número 138, 28 de abril de 2016, que dispõe sobre licença para tratamento de saúde dos servidores atingidos pela decisão do Supremo Tribunal Federal no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade 4.866 da outras providências. Publicado no Diário Legislativo de 7 de 11 de 2019, foi a proposta encaminhada pela Comissão de Constituição, Justiça e Coordenação Financeira e Orçamentária e Administração Pública. Em cumprimento do disposto no parágrafo 2º, artigo 17 do Regimento Interno, foi anexada a proposição, projeto de lei complementar número 4/2019, da deputada Beatriz Cerqueira, por guardarem semelhança entre si. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela justicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria. Vem agora o projeto desta comissão para receber parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1 do Regimento Interno. Nós estamos restituindo o projeto na redação original. Nós estamos adotando a redação do PLC 4. A matéria está em discussão. Sobre a mesa, proposta de emenda número 1, suprime-se o parágrafo 9 e 10, acrescido pelo artigo 1º do PLC 28 ao artigo 1º da Lei Complementar 138, 28 de abril de 2016. Autores, professor Cleito, deputado Duarte Bichir. Proposta de emenda número 2, deputada Beatriz Cerqueira, desse ao artigo 2º, artigo 2º, a seguinte redação. Artigo 2º. Servidores desligados do Estado entre 1 de dezembro de 2015, em cumprimento da decisão judicial proferida pelo Supremo Tribunal Federal, no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade número 4.876, nomeados em virtude de concurso público realizado pelo Poder Executivo Estadual para o cargo de carreira integrante do quadro pessoal, em que, se estiverem lotados, poderão apresentar, para o cumprimento requisito para a posse, atestado médico emitido para profissional de sua escolha até a data de 31 de dezembro de 2022, de acordo com as condições previstas no decreto,
que regulamentar este artigo. Emenda número 3, também da deputada Beatriz Cerqueira, altera-se a redação do parágrafo 10 do artigo 1º. Abre aspas, artigo 1º, parágrafo 10. Após realização da inspeção de que trata o parágrafo 9º, beneficiário que fizer jus ao disposto no parágrafo 4º, permanecerá de licença para tratamento de saúde. Nós, como nós estamos acatando a matéria original do PLC 4 na íntegra, nós vamos rejeitar as emendas, uma vez que a emenda 1 já está contemplada e a emenda 2 e 3 estão prejudicadas. Parecer contrário às emendas. Em votação, o parecer, salvo emendas. A senhora deputada, os senhores deputados que a aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Em votação. As emendas ou parecer? Propostas de emenda. 1, 2 e 3. Essa está contemplada? Não está contemplada, não. Não está, não tá contemplada. Substitutiva de retirada. Ah, sim. Então, tira. Em votação, as emendas 2 e 3. Senhores deputados, senhoras deputadas que aprovam as emendas, permaneçam como se encontram. As emendas foram rejeitadas. Coloquei em votação. Você vota o parecer ou vota as emendas? As emendas. Você vota o primeiro parecer. Não, o parecer das emendas ou eu voto as emendas? As emendas. Em votação, as emendas. As propostas de emendas que recebeu o parecer contrário. A senhora deputada, os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Sim. As emendas foram rejeitadas. É isso aí. A número 1 deixa de ser apreciada, pois já está contemplada. Ficou sentado, vou ter você. Declaração de voto, presidente. Para a declaração de voto, deputada Beatriz Cerqueira. É, eu vou. Eu faço depois que mandou. Sim. Aí processo de votação. Luiz, aí eu queria falar. Vai suspender que eu faço na volta. Oi, Luiz. Oi, Luiz. Oi. A presente sessão está suspensa por prazo determinado. Oi? Que dispõe sobre a denominação de estabelecimento, instituição e próprio público do Estado. Autor, deputado Bartolo. Relator, deputado Beatriz Cerqueira. Parecer pela aprovação na forma do substitutivo ao vencido. Concedido, visto do parecer, ao deputado Roberto Andrade. A matéria continua em discussão. Presidente. Sim, deputada. Só queria explicar aos colegas a substituição do parecer para o segundo turno por um único problema de concordância verbal. O conteúdo é exatamente o mesmo apresentado, mas era necessário fazer uma correção de concordância verbal que foi feito aqui pela consultoria. Então, desta forma... Eu estou retirando e vou apresentar um novo parecer. Eu tenho que ler tudo de novo? De autoria do deputado Bartô, projeto de lei em epígrafe acrescenta dispositivo à lei 13.408, de 21 de dezembro de 99, que dispõe sobre a denominação de estabelecimento, instituição e próprio público do Estado. A proposição foi aprovada no primeiro turno, na forma de substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, e retorna a este órgão colegiado a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com 102, inciso 1 do Regimento Interno. Em observância, o disposto parágrafo 1º do artigo 189 do mencionado regimento, transcrevemos no final a redação do vencido, que faz parte deste parecer. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 738 de 2019, no segundo turno, na forma de substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno, a seguir redigido. Obrigado, deputada. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra essa discussão. Em votação, a senhora deputada, os senhores deputados que aprovam o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 10.000.
Projeto de lei 1014/2019, segundo turno, altera a lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. Autor, governador Romeu Zema Neto, relator. Esse é o meu parecer, né? Passa a proferir o parecer. Projeto de lei número 1014/2019, governador do Estado, encaminhado por meio de mensagem 36/2019, altera a lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. A proposição foi aprovada no primeiro turno com a emenda número 1 e retorna a este órgão colegiado para dele receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 7 do Regimento Interno. Em observância ao disposto no parágrafo 1º do artigo 89 do Regimento Interno, transcrevemos no final a redação do vencido que faz parte desse parecer. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1014/2019 no segundo turno, na forma do substitutivo número 1, a seguir apresentado. Suspendo a presente sessão por 1 minuto. Reabertos os trabalhos. Em discussão, o parecer. Sobre a mesa, foram apresentadas 15 emendas ao parecer. Darei conhecimento. Emenda número 1, deputado Bruno Engler. Acrescente onde convier. Fica revogado o inciso 3º do artigo 12A da Lei 6763 de 1975. Hein? Emenda número 2. Também de autoria do deputado Bruno Engler, acrescenta onde convier. Artigo. Fica revogado o inciso 8º do artigo 12A da Lei 6763 de 1975. Emenda número 3. Fica isento pagamento. Emenda número 3, de autoria do deputado Mauro Tramonte. Acrescente onde convier. Fica isento de pagamento de taxa que se refere ao subitem 8.2 da tabela D. A emissão de segunda via de carteira de identidade, nos casos que especifica. Emenda número 4, de autoria também do deputado Mauro Tramonte, suprime-se o artigo 1º. Emenda número 5, de autoria do deputado Bartô, dê-se a seguinte redação ao artigo 1º. Artigo 1º, a linha J do inciso 1 do caput do artigo 12 da Lei 6763, de 26 de dezembro de 1985, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 12, inciso 1º, a linha J. 27% na prestação de serviço de comunicação a partir de 1º de janeiro de 2020 a 31 de dezembro de 2025 e 25% a partir de 1º de janeiro de 2026, salvo para prestadoras de pequeno porte, cuja alíquota será de 25%. Emenda número 6, também deputado Bartô. Desse a seguinte redação ao artigo 2º. Artigo 2º. O artigo 12A da Lei 6763 de 1975 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 12A. Fica estabelecido para os fins dispostos do parágrafo 1º do artigo 82 do ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição da República, com vigência até 31 de dezembro de 2025, o adicional de 2 pontos percentuais na alíquota prevista para a operação interna que tenha como destinatário consumidor final, contribuinte ou não do imposto, com as mercadorias abaixo relacionadas, inclusive
quando a alíquota for fixada no regulamento do imposto. 6. 4. Bebidas isotônicas e bebidas energéticas. Emenda número 7, de autoria do deputado Tadeu Martins Leite. Acrescentes onde couber o seguinte dispositivo ao projeto de lei 1014. O artigo 13 da lei 23.090/2018, que altera a lei 22.914, de 12 de janeiro de 2018, que dispõe sobre a cessão de direitos creditórios originários de créditos tributários e não tributários do Estado, restitui benefícios fiscais relativos ao ICMS, altera as leis 67, 63, 1935, 14.941 de 2003, 15.273 de 2004, 22.549 de 2017, 22.606 de 2017 e da outras providências. Passa a ter a redação abaixo. Emenda número 8, de autoria do deputado Noraldino Júnior. Fica estabelecido o artigo 12 da lei 6763 de 1975, passa a vigorar com a seguinte redação. Fica estabelecido para os fins expostos no parágrafo 1º do artigo 82 do ato das posições constitucionais transitórias da Constituição da República, com vigência até 31 de dezembro de 2025, o adicional de 2 pontos percentuais na alíquota prevista para a operação interna que tenha como destinatário consumidor final contribuinte ou não do imposto com as mercadorias abaixo relacionadas, inclusive a alíquota quando a alíquota for fixada no regulamento do imposto. 1. Cerveja sem álcool, 2 cigarros, 3 armas, 4 refrigerantes, 5 perfumes, 6 alimentos para tetas, 7 telefones celulares, smartphone, 8 câmeras fotográficas, 9 equipamentos de pesca, 10 equipamentos de som. Emenda número 9, de autoria do deputado Alencar Silveira Júnior. Desse ao artigo 1º a seguinte redação. A linha J do inciso 1º do caput do artigo 12 da lei 6763, 26 de 1975, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 12, inciso 1º, a linha J. 27% da prestação de serviço de comunicação de 1º de janeiro de 2020 a 31 de dezembro de 2025 e 25% a partir de 1º de janeiro de 2026, salvo para prestadores de pequeno porte, assim compreendidas pela regulamentação da Agência Nacional de Telecomunicações, cuja alíquota será de 25%. Emenda número 10, de autoria do deputado Sávio Souza Cruz, acrescente onde convier ao projeto de lei 1014/2019, artigo 1º, acrescente onde convier o seguinte artigo, a lei 6763, de 26 de dezembro de 1975. Abre aspas, artigo. É vedado ao Poder Executivo a edição de ato administrativo ou norma integral, ato administrativo ou norma infralegal que promova concessão ou ampliação de incentivos ou benefícios de natureza tributária, da qual decorra renúncia de receita, inclusive no aproveitamento de créditos tributários em operações interestaduais, sem observância das condições previstas no artigo 14, 1 e 2 da Lei Federal Complementar 101/2000. Parágrafo único previsto no caput deste artigo aplica-se aos atos administrativos e normas infralegais editados a partir de 1º de janeiro de 2019, que deverão ser revistos no caso de inobservância das condicionantes ali descritas. Emenda número 11, de autoria do deputado Virgílio Guimarães e deputado Oswaldo Lopes. Modifica-se as subalíneas B1 e G1 do inciso 1 do artigo 12 e o inciso 5. Inciso 5º do artigo 12A da Lei 6763, de 1975, acrescente-se o inciso 12 ao artigo 12A à Lei 6763, de 1975, que passa a vigorar com a seguinte redação. Emenda número 12, de autoria do deputado Duarte Bechir. Desse é o artigo 1º, a seguinte redação. Artigo 1º, a linha J do inciso 1 do caput do artigo 12 da Lei 6763, de 26 de dezembro de 75, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 12, 1, J, 27% na prestação de serviço de comunicação de 1º de janeiro de 2020 a 31 de 2025 e 25% a partir de 1º de janeiro de 2026, salvo para prestadores de pequeno porte, ainda classificados pela regulamentação da Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, cuja alíquota é de 25%. Emenda número 13, de autoria do deputado Graicon Franco. Acrescente-se onde convier, abre aspas, artigo, ficam revogados incisos 5, 7
8 do artigo 12 da Lei 6763, de 26 de dezembro de 1975. Fecha aspas. Proposta de emenda número 14, também do deputado Graicon Franco. Desse a linha J do inciso 1 do caput do artigo 12 da Lei 6763, de 26 de dezembro de 1975, a seguinte redação: artigo 12, inciso 1º, alínea J, 25% na prestação de serviço de comunicação a partir de janeiro de 2020. Emenda número 15, de autoria do deputado Virgílio Guimarães, acrescente-se os seguintes artigos: 5A, 5B e 5C. 5A, o inciso 11 do artigo 6º da Lei 6763 de 1965, passa a vigorar com a nova redação. O artigo 5A, 5B, inclui-se o inciso 3º, 4º e 5º no artigo 12 da Lei 6763 de 1975. E o artigo 5C, acrescente-se à Lei 18.030 de 2009, o seguinte artigo 15B. Artigo 15B, antes da aplicação da partilha de ICMS entre os municípios, o montante abarcado pelos incisos 2 e 18, o artigo 1º desta lei será dele subtraído um valor igual a 12,5% do imposto arrecadado pelo imposto no artigo 12, inciso 3, 4, 5, da Lei 6763 de 1965, montante esse a ser adicionado, adicionalmente distribuído aos pequenos municípios do semiárido mineiro. De nada. Na condição de relator, manifesto minha opinião favorável à emenda número 7 e contrária às emendas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. A matéria continua em discussão. Senhor presidente. Com a palavra, deputado Graicon Franco. Senhor presidente, senhora deputada, senhores deputados, como o senhor pôde ler aí no parecer de Vossa Excelência, nós apresentamos duas emendas ao PL 1014/2019, uma que é uma emenda modificativa ao artigo 1º do referido projeto, que retorna a alíquota sobre serviços de comunicação de 27% para 25% a partir de 1º de janeiro de 2020. Essa emenda, senhor presidente, entendemos que os serviços na área de comunicação, ele é de extrema importância, principalmente porque impacta no preço final de praticamente todas as cadeias produtivas. E eu, que sou de uma região que tem muitos pequenos e microempresários, nós entendemos que poderia prejudicar enormemente esses setores, os micro e pequeno empresários, os nossos comerciantes. Então, baseado nesse estudo, nós achamos por bem apresentar mais essa emenda, porque pode gerar desemprego, pode gerar fechamento de pequenos comércios e, consequentemente, levando mais pessoas para a informalidade. Essa é a nossa primeira emenda, senhor presidente. E apresentamos uma emenda aditiva excluindo do acréscimo de 2% na alíquota do ICMS os produtos dos incisos do artigo 12A da Lei 6763 de 1975. Os incisos são ração tipo PET. Nós sabemos, e aí está aí o deputado Oswaldo Lopes, que é um defensor da causa animal. Eu tive a oportunidade também de presidir a Comissão de Meio Ambiente no mandato passado. Sabemos da importância dessa cadeia produtiva, uma das que mais cresce no estado de Minas Gerais, sem contar com a questão da dificuldade hoje, principalmente das pessoas mais carentes, de ter o poder aquisitivo, e isso vai impactar lá na frente no preço final das rações. O inciso 7 são os alimentos para atletas. Eu, como médico, como desportista,
sabedor que sou da importância do esporte para a vida das pessoas, principalmente no que se refere na formação de cidadãos de bens, em exemplos, ainda mais hoje, no mundo de hoje, nós precisamos trazer exemplos, principalmente na área do esporte. Então, acho por bem também essa redução em 2%. E, por fim, no inciso 8º, telefones, celulares e smartphones, isso nós não precisamos nos estender, são equipamentos hoje de ferramenta de trabalho de muitos mineiros e mineiras. Então, essas são as nossas emendas e eu gostaria da compreensão dos nossos pares para que pudesse acatá-las. É o que tinha, senhor presidente. A matéria continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. Em votação, parecer, salvo emendas. A senhora deputada, os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Em votação, as propostas de emenda de 1 a 6 e de 8 a 15. Que receberam opinião contrária deste relator. Em votação, as senhoras deputadas, os senhores deputados que aprovam as emendas, permaneçam como se encontram. As emendas foram rejeitadas. Deputado Graico, e a 7 contemplada. Só fazer uma justificativa para Vossa Excelência. Quando nós rejeitamos as emendas, foram várias, e todas elas faziam dedução de 2% em alguns itens, é porque nós estamos prorrogando a lei de 2015 até 2022. Quando você faz a prorrogação da lei no conteúdo, você não pode alterar o conteúdo da lei. Ela foi prorrogada no todo. Isso pode ser feito em novo projeto de lei, pode ser alterado esse projeto de lei. Mas dentro dessa lei, ficamos impossibilitados. A gente acha, eu considero meritória as propostas de Vossa Excelência, mas, infelizmente, nós tivemos que acatar a recomendação técnica. Obrigado, senhor presidente, pela explicação. Declaração de voto, senhor presidente. Tenho Vossa Excelência para declaração de voto. Deputado Leonídio Bolso. Senhor presidente, nós votamos favorável ao projeto devido a essa condição que está o Estado de Minas. Era essencial, primordial, não tínhamos como sobreviver o Estado sem manutenção dessas alíquotas, mas eu faço aqui, como eu também discuti com Vossa Excelência, a emenda para a redução que me foi pedido pelo setor de refrigerantes, de fábrica de refrigerante na cidade de Uberlândia, e vi toda a movimentação do deputado Glaicon Franco no sentido de reduzir essas alíquotas dos setores de telecomunicação, daqueles envolvidos com os PET e outros. E depois da explicação de Vossa Excelência, eu me senti realmente contemplado, no sentido de que não havia como nós modificarmos o projeto, que ele previa apenas o aumento, por mais alguns anos, da manutenção daquela lei que foi criada em 2015. Mas eu quero aqui dizer da necessidade que nós temos que fazer a retomada do crescimento em Minas Gerais, para que nós, deputados que sempre lutamos pela redução de impostos, como eu, deputado Leonídio Bolso, como deputado Glaicon Franco, e todos aqui que eu sei que compartilham dessa ideia há muitos anos comigo, nós temos que chegar ao ponto realmente, até o governador está aqui, um deputado do Guilherme também, que sabe que o governador Zema, durante todo o seu programa de televisão, de rádio, ele que empresário que é, sempre dizendo a necessidade de não se aumentar os impostos em Minas Gerais. Mas aqui nós sabemos que a situação que se impõe ao governo não permite que haja redução. Na verdade, nós não estamos aqui fazendo aumentos, nós estamos, na verdade, mantendo as alíquotas que já estavam em vigor. Só por isso que nós, então, votamos dessa maneira. Muito obrigado, presidente. Declaração de voto, presidente. Declaração de voto, deputado Oswaldo Lopes. Registrar minha indignação, acho que fui contrário aqui à derrubada dessas emendas. Ração PET já não é produto supérfluo há muitos anos. Eu, como defensor da causa, vivo diariamente que é uma luta de um protetor, de uma ONG,
né, de uma, um munícipe, uma pessoa pobre, em manter o seu animal com uma ração de boa qualidade. E nós tentamos, lutamos para derrubar pelo menos a ração PET desse projeto, mas eu vejo que foi uma batalha perdida. Mas nós não vamos desistir, tá, deputado Guilherme? Conto com o apoio de Vossa Excelência nesse sentido, para a gente tentar fazer uma substituição desse produto de tão extrema importância para a causa animal, que é a ração PET, para os protetores, para as ONGs, substituir por um produto que realmente seja supérfluo. Nós temos muitos outros produtos que podem ser enquadrados nesse projeto, mas a ração PET, de forma alguma, sou totalmente contrário. Projeto de lei 1328/2015, segundo turno. Estabelece critérios para recepção de documentos no Estado, vedando a exigência de reconhecimento de firma ou autenticação de cópias. Autor, deputado Gustavo Valadares. Nós estamos mantendo o parecer de primeiro turno. Apenas com alterações de redação. Em discussão, o parecer. Peço vista, presidente. É regimental, vista concedida. Projeto de lei 4.000/2017, primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Iraí de Minas o imóvel que especifica. Autor, deputado Luiz Humberto Carneiro. Relator, deputado Raul Belém. A quem conceda a palavra para proferir o seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Projeto de lei número 4.001/2017 pretende autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Iraí de Minas um imóvel com área de 2.100 metros quadrados, situado na rua Eduardo Luiz Vieira, naquele município. Registrado sob o número 14.537, a folha 28 do livro 3J, no cartório de registro de imóveis da comarca de Iraí de Minas. Parágrafo único do artigo 1º estabelece que o imóvel será destinado à construção de um centro administrativo municipal e de um anfiteatro para eventos. E o artigo 2º determina que o bem reverterá ao patrimônio do Estado, no caso de fim do prazo de 5 anos contados da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dado da destinação assinalada. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça informou que para a transferência de domínio de imóveis públicos devem ser observados o artigo 18 da Constituição Mineira e o inciso 1º do artigo 17 da Lei Federal número 8.666 de 1993, que institui normas para licitações e contratos da administração pública e da outras providências. Essas normas exigem avaliação prévia, autorização legislativa e licitação, além da subordinação ao interesse público para órgãos da administração direta, fundações e autarquias. Analisando a documentação juntada à proposição, verifica-se por meio da nota técnica 43/2017 que a Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão apresentou manifestação favorável à alienação pretendida, já que o Estado de Minas Gerais não tem projeto de utilização da área e que a destinação proposta beneficiará a população local. Por fim, a Comissão de Constituição e Justiça apresentou substitutivo com o objetivo de corrigir a identificação do imóvel conforme a certidão de registro atualizada, alterando a comarca para Monte Carmelo. Cabe ressaltar ainda que a proteção do interesse coletivo é princípio de observância obrigatória pela administração do Estado, pois no trato da coisa pública prepondera o que é conveniente para a coletividade. Esses requisitos podem ser constatados nos dispositivos que indicam a utilização acertada ao imóvel e sua reversão caso a destinação não seja cumprida. Concluímos, portanto, que a doação do imóvel objeto da matéria em exame alcança o interesse público, uma vez que a finalidade acertada ao bem visa melhorias no atendimento da população, sendo, portanto, meritória e oportuna. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 4.001/2017, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, o parecer. Não havendo que quer discutir, encerra a discussão em votação. Senhoras deputadas, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 590/2019, no primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo do Área Município de Sabará o imóvel que especifica.
Autor, o deputado Gustavo Aladares, relator, deputado Robelém, a quem concedo a palavra para proferir o parecer. Sabará. Não está aqui. Primeiro turno, é? Último. Projeto de lei número 590 de 2019 pretende autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Sabará o imóvel com área de 1.464 metros quadrados, situado na rua Marieta Machado, naquele município. Quem que relatou desde o sábado? Concluímos, portanto, que a doação do imóvel objeto da matéria em exame alcança o interesse público, uma vez que a finalidade a ser dada ao bem propiciará benefícios educacionais e contribuirá para a redução da insegurança alimentar da população local, sendo, portanto, meritória e oportuna. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 590 de 2019, no primeiro turno, na forma apresentada. Esse é o nosso parecer, presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. Não havendo que discutir, encerra a discussão em votação. Senhoras deputadas, senhores deputados que aprovam, neste como se encontra. Aprovado. Projeto de lei 1090-2019, turno único. Primeiro turno, altera a lei 21.118, de 2 de janeiro de 2014. De autoria do deputado Sávio Souza Cruz, o projeto de lei epígrafo tem por finalidade alterar a lei 21.118, de 2 de janeiro de 2014, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município quartel-geral imóvel que é específico. Publicado no DL de 12 de 9/2019, a matéria foi distribuída à Comissão de Constituição e Justiça e Administração Pública. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela justicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma substitutiva número 1 que apresentou. A esse órgão colegiado, cumprirá parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1 do Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1090-2019 no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Não havendo quem quer discutir, encerra a discussão em votação. Senhora deputada, senhores deputados com a própria, permaneça como se encontra. Aprovado. Projeto de lei 1288-2019, em primeiro turno. Autoria para o Executivo adoar as unidades básicas de saúde dos municípios habilitados, classificados, que receberam parcialmente incentivo estadual para financiamento da construção. Autor, deputado Sávio Souza Cruz. De autoria, deputado Sávio Souza Cruz, o projeto de lei em epígrafe tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a doar as unidades básicas de saúde aos municípios habilitados, classificados e que receberam parcialmente incentivo estadual para financiamento da construção. A matéria foi publicada no DL 14 de 2019, distribuída às Comissões de Constituição e Justiça, de Saúde e Administração Pública. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma substitutiva número 1, que apresentou. A Comissão de Constituição e Justiça, por sua vez, opinou favorável ao projeto na forma substitutiva da comissão anterior. Vem agora a matéria deste órgão colegiado para receber parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 88, combinado ao artigo 102, inciso 1 do Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos por aprovação do projeto de lei 1288-19, no primeiro turno, na forma substitutiva número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. Senhoras deputadas, senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 1344 de 2019, em primeiro turno. Retiro de pauta por falta de pressupostos regimentais. Projeto de lei 1234 de 2019, turno único. Da denominação edifício destinado ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais. Autor, Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher. Relatora, deputado Raul Belém. O parecer foi pela aprovação. A matéria continua em discussão. Presidente, pela ordem. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Presidente, considerando que as ilustres procuradoras do Tribunal de Contas, do MP de Contas, continuam, eu diria, inviabilizando a vida de 600 mil servidores, vou aguardar essa matéria um pouquinho mais para a gente apreciar. Eu peço o vice, presidente. É concedido, não.
Não cabe vista, deputado. Ah, foi publicado? Não, se for do MP aqui, pode ser nome de santo. Se for nome de santo do MP, eu vou. Vamos resolver esse problema. E quem que era o. Presidente. Pela ordem, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Presidente, o deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja adiado à discussão do projeto de lei. Em votação, o requerimento do deputado Sargento Rodrigues. A senhora deputada, senhores deputados que aprovam, ministro, como contam, aprovado. A matéria está sendo adiada à discussão. Projeto de lei 1235, 2019, turno único. Da denominação ao edifício destinado ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais, do Ministério Público do Estado, em Montes Claros. Autor, Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher. Se parecer pela aprovação, presidente. Relatora, deputada Beatriz Cerqueira. Pela ordem. Em discussão, parecer. Pela ordem, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Da mesma forma, apresento o requerimento para que seja adiada a discussão do parecer do projeto. Em votação, requerimento de adiamento de discussão. A senhora deputada e os senhores deputados que eu aprovo, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento 4087/2019, turno único, requer seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providências para conferir ao deputado Charles Santos o título de cidadão honorário do Estado de Minas Gerais. Autor, deputado José Reis. Em votação, requerimento. A senhora deputada e os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento foi aprovado. Requerimento 4.152, turno único. Requer que seja formulado voto de congratulações com o desembargador José Murilo de Moraes por sua posse na presidência do Tribunal Regional do Trabalho da Terceira Região. Em votação, requerimento. Autor, deputado Duarte Bechir. Em votação, requerimento. A senhora deputada e os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 4.210/2019, turno único. Requer que seja encaminhado ao governador do Estado pedir providência para que determine ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão, com a maior urgência possível, a codificação dos cargos dos servidores efetivos da antiga Secretaria de Estado das Cidades, que foram, com a extinção dessa secretaria, incorporados à Secretaria de Estado do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, SEMAD. Bem como para que, a partir da codificação dos respectivos cargos, os servidores possam receber os valores a que têm direito de forma retroativa, já que não são responsáveis pelo atraso no procedimento. Autor, deputado, professor Ineu. Em votação, requerimento. Senhora deputada, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Terceira fase, recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Requerimento de quem... Falou que ia apresentar um requerimento. Alguém me falou que tinha requerimento. Isso é para tirar de pau. Não há matéria. Não há matéria a ser apreciada. A presidência. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, os convidados, do público presente. Convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, amanhã, quarta-feira, dia 11/12/2019, às 18h15, com a pauta a ser publicada. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.